Gente, bom dia a todos e todas. Realmente é um prazer enorme estar aqui. A gente estava conversando há pouco como é que é incrível ver como é que o tema das melhorias habitacionais está ganhando essa força toda. Eu já trabalho com isso há mais de 20 anos. Eu estou feliz porque eu vou trazer agora uma experiência nova, que é inspirada na experiência que eu desenvolvi, trabalhei por longos anos, que é o projeto Arquiteto de Família, em que a gente trabalhou diretamente com famílias num território específico, por 8 anos, e foi com essas famílias que a gente aprendeu a como melhor usar o conhecimento do arquiteto para atender as necessidades dessas pessoas. E antes de tudo, eu estou feliz porque é um projeto que está acontecendo aqui em Sergipe, no município vizinho de São Cristóvão. Quem tiver a oportunidade de fazer a visita no sábado vai conhecer o território. E eu estou com parte da equipe da prefeitura, da equipe social aqui presente, que está acompanhando todos esses dias, estiveram aqui ontem. E esse trabalho tem um diferencial, que é um trabalho que está sendo construído junto com a equipe da prefeitura para se tornar uma política pública municipal. Né? Então, é um piloto em que a gente está... não tem ainda fotos de antes e depois, eu tenho muita coisa de fotos de antes e depois de outras experiências que eu já fiz, mas aqui eu tenho para mostrar para vocês esse processo de construção, de formação continuada com os arquitetos que participaram desse programa de capacitação, e agora de construção de uma política pública em conjunto com a própria prefeitura. O projeto está sendo patrocinado pelo CAU Sergipe e a gente tem o apoio da prefeitura, que vai executar as obras. Podemos seguir. Bom, esse é o loteamento Portelinha. Então, são casas que foram construídas ao longo de diferentes gestões municipais, mas que estão bastante precarizadas. E nós fizemos esse levantamento... em que a gente fez uma visita, foi feito um anúncio primeiro aos moradores que aconteceria esse projeto, que era para as pessoas receberem os arquitetos, na época ainda uma turma grande de alunos, para que a gente fizesse esse levantamento para a elaboração do diagnóstico. Mas a gente não conseguiu encontrar todas as famílias. Isso aconteceu em um único sábado. Né? O ideal é que isso seja um trabalho feito com mais tempo, mas, nesse caso, fazia parte de um cronograma que a gente precisava seguir. Então... deixando claro que é para a construção de um piloto, que a ideia é que as outras famílias sejam contempladas em outros momentos. Então, aqui nós temos as casas que estão... terrenos vazios, alguns terrenos vazios, casas que foram visitadas, que são as roxinhas, lilás, construções em que nós não conseguimos entrar, e amarelo, lote vazio, e cinza, lotes em construção. Então, o que ficou claro para a gente é que é um território que ainda são lotes bem definidos, né? Uma área já urbanizada, com exceção da infraestrutura de esgoto, que ficou inacabada por uma intervenção do Estado. Identificamos que esse é um problema comum a todas as famílias, todas as casas. É um território que ainda está, apesar de ser já antigo, né, está em evolução, ele está em processo de adensamento. Aqui algumas informações que nós trouxemos para esse conhecimento geral do território e também para ajudar a esse grupo de trabalho que foi criado dentro da prefeitura a entender o processo que a gente precisa desenvolver para dar conta do desenvolvimento desse tipo de política. Podemos seguir. Aí eu vou mostrar um vídeo que foi feito desse processo de capacitação. Nós tivemos duas etapas
de capacitação, uma capacitação teórica, foi virtual, que aconteceu em dezembro do ano passado, e aí em fevereiro nós fizemos a vivência, que foi a parte prática, com a coleta de dados das famílias para a elaboração do diagnóstico e iniciar o processo de seleção das famílias com prioridade de atendimento. Nesse caso, o grande desafio aí para mim tem sido transferir, né, todo esse conhecimento acumulado para uma outra realidade, né, transportar e na verdade, a partir do diálogo com os arquitetos e com a equipe da prefeitura, adequar essa experiência de outro estado, de outro local, para essa realidade e como adaptar uma experiência que é de uma organização social para uma política pública. Né? Podemos seguir. Então, nós tivemos aqui, na verdade, três principais atividades, que é uma da formação continuada, teórica e a vivência, que já aconteceram, a prática da ATIS, propriamente dita, que é
foi o diagnóstico e identificação das prioridades, devolutiva para as famílias, programas de necessidades e ainda o projeto e acompanhamento das obras que irão acontecer. Um terceiro momento, uma terceira dimensão dessa experiência, que é a estruturação da política pública, a partir da definição de critérios de seleção das famílias e das casas com prioridade de atendimento, mapeamento de processos da gestão municipal para viabilizar o piloto, estamos ainda agora no processo para avançar na execução das obras, que tem previsão de início para o ano que vem, que tem aí um processo licitatório para acontecer, depois dos projetos elaborados, e o desenho final do programa. E aí o que está sendo mais interessante é esse diálogo com a prefeitura, porque é uma novidade essa prática, né? Então, a gente precisa entender como é que funciona cada processo, porque a ideia que se tem de uma intervenção no território é dentro da lógica de uma construção em que você contrata uma construtora e vai executar uma obra, né? E, nesse caso, a gente vai fazer obras nas casas das famílias. Então, de que forma, para uma organização social, já é um desafio fazer obra dessa forma. Para uma prefeitura, é um desafio maior, porque precisa, inclusive, pensar em novas rubricas que possam fazer intervenção numa propriedade privada, sem que essa construção nova seja considerada patrimônio do município. Então, são questões que a gente precisa desconstruir e criar novos processos, né? O processo de licitação é algo que leva muito tempo. A gente já percebeu, da primeira visita que foi feita em fevereiro para a visita que foi feita agora essa semana, já percebemos mudanças. Então, como que é possível acelerar esse processo para que a gente possa otimizar recursos e dar respostas mais rápidas à população? Então, no caso da licitação, por exemplo, como vencer esse tempo da licitação? Então, se a ideia do município é realmente ter uma política pública de assistência técnica permanente e melhorias habitacionais, talvez pensar num banco de materiais em que você já tem esses materiais disponíveis a partir da identificação das demandas prioritárias do município. Então, esse processo de fazer um diagnóstico mais aprofundado do município como um todo, levantar quais são as precariedades recorrentes e quais são as intervenções mais indicadas e ter esse estoque de material para poder fluir com a execução a partir da própria equipe da prefeitura, dispensando a necessidade da licitação. Então, todo esse processo está sendo construído junto com a prefeitura a partir da identificação desses gargalos, né? Então, a gente está exatamente nesse momento agora, né? Podemos seguir. Então, aqui um pouquinho do programa, que foi a capacitação teórica, que aconteceu em dezembro, virtual. Eu em São Paulo, a equipe aqui, a turma aqui. Podemos seguir. Aí nós fizemos a última etapa ali da capacitação, é a dinâmica de simulação de atendimento às famílias, que a gente vai repetir hoje à tarde para quem tiver inscrito. Aqui a vivência, né, que foi, inclusive, a partir dessa dinâmica de simulação, os alunos experimentaram como é lidar com as famílias, né, de uma forma como uma simulação. E aí aqui eles vieram para a experimentação. E eu queria que a Emily, que participou disso, contasse como é que foi essa experiência da vivência e depois partir para a prática mesmo. Conta aí para a gente um pouquinho. Foi muito interessante, né, acompanhar todo esse processo, toda a formação do curso, a vivência com a comunidade. A gente percebeu, assim, bastante resistência das pessoas, né, nas nossas visitas, a preocupação também. É a questão da quebra de expectativa que possivelmente poderia ocorrer ou não, o medo também de serem retirados de lá de suas casas. Mas a formação com a Mariana foi muito interessante para que a gente pudesse tornar esse diálogo um pouco mais claro para as famílias, né? Estou vendo que tem mais gente aqui que participou da capacitação também, não tinha visto antes. Bom, então nós fizemos as visitas, identificamos quais, a partir da metodologia aprendida
na parte teórica do curso, com a metodologia que a gente desenvolveu pelo arquiteto de família. E aí depois nos reunimos aqui mesmo, nesse espaço, para discutir o que tinha sido observado, o que eles perceberam que era mais urgente, o que as famílias traziam como demanda. Então fizemos essa análise mais aprofundada, essa sistematização do que foi identificado no campo. Podemos seguir. E aí, como resultado, nós tivemos para cada casa um dossiêzinho, né, sobre, com fotografias, com a planta, com os problemas identificados, as demandas trazidas pelos moradores. Eu trouxe dois exemplos só, mas isso a gente fez para cada casa visitada. Podemos seguir. Isso gerou um banco de dados, uma planilha com um monte de informações que foi colocada à disposição da prefeitura. E a partir dessas informações, nós também fizemos análises, definimos critérios de identificação, de agrupamento das precariedades. E a prefeitura também se apropriou dessas informações também para fazer suas análises. Eu vou mostrar um pouquinho aí, podemos seguir. Então, como é que nós classificamos os problemas encontrados para levar ao processo de priorização? Nós agrupamos os problemas em três grupos, né? Salubridade, conforto, segurança e adequação aos usos. E aí observamos, né, claramente aqui, uma maior concentração de problemas relacionados à salubridade e conforto. Pode seguir. Aqui um pouquinho das ocorrências. Então, aqui nós temos, por exemplo, e associado ao estado de conservação das casas, né? Então, nós temos, dentre as casas visitadas, nós tínhamos 20 casas num estado de conservação ruim, e dessas 20 casas, nós tínhamos 20 casas com problemas de salubridade e conforto, mais 70 ocorrências de inadequação relacionada à salubridade e conforto entre as casas de estado de conservação ruim. Então, foram algumas formas que a gente, alguns arranjos, já algumas análises que a gente fez a partir dos dados coletados para a gente identificar exatamente quais são esses problemas recorrentes. Podemos seguir. E aqui, como a gente caracterizou um pouco esses grupos de inadequação, né? Então, em geral, os problemas relacionados à salubridade e conforto, eles podem ter risco alto e moderado, e aí, considerando esse risco em relação ao que está associado ao impacto na saúde, saúde física e saúde emocional. E aí, então, como é que isso se caracteriza? Isso para facilitar também a compreensão do pessoal da prefeitura. São inadequações que causam impacto na saúde humana, prejudicam o conforto e bem-estar, promovem a deterioração do imóvel de forma mais lenta, mas nem por isso menos graves. Tem processo acelerado e intensificado diretamente relacionados ao padrão construtivo e ao estado de conservação. Então, entendendo um pouco como é que funciona cada tipo de inadequação dessa, fica mais fácil de pensar no planejamento e no tipo de intervenção. Podemos seguir. Então, da mesma forma, não vou entrar em detalhes, mas só para vocês entenderem como é o entendimento, né? Então, no caso dos riscos de segurança, que são as instalações elétricas precárias, riscos estruturais, riscos de queda, em geral, é o tipo nível de risco alto, porque ele pode gerar consequências fatais, né? E acontecem de uma hora para outra. Diferente das questões de salubridade e conforto, que as pessoas acabam se acostumando. É importante a gente ter esse tipo de percepção, porque se a gente pergunta para uma família qual é o problema que ela identifica, nem sempre é o problema mais urgente, porque as pessoas se acostumam com a precariedade. Qualquer pessoa se acostuma. Então, é importante que a gente tenha esse tipo de raciocínio para saber como melhor conduzir o diálogo com a família sem impor, né, o que nós, arquitetos, entendemos que é o melhor. Então, mas no caso, é um nível de risco alto,
mas que acontece em poucas casas. Então, nesse caso, a prioridade aí foi identificada como de alerta, de orientação às famílias, mas não na intervenção, nesse momento, pela política pública para tentar atender um número maior de famílias. Podemos seguir. É, e aí, no caso, o outro tipo de inadequação é o de usos, né? São aqueles problemas que interferem na qualidade do uso dos espaços, interferem no uso dos espaços. Então, problemas que estão relacionados a problemas de falta de privacidade, ou, no caso, as casas abaixo do nível da rua, que aí acabam gerando um problema de salubridade, mas, nesse caso, impede o próprio uso do imóvel como um todo, ou aquela questão que foi colocada ontem na palestra do Frederico, né, de usos de outros cômodos, como dormitório, então estariam enquadrados nesse critério. Podemos seguir. E aí nós começamos a identificar, a partir dessas inadequações, o tipo de intervenção. E aí classificando como intervenção pontual ou intervenção dispersa. Que, como o Yuri falou, no caso das casas que vocês trabalham também, são situações que acontecem em vários pontos da casa, né? E aí, então, a gente percebeu que as situações de salubridade e conforto, elas se caracterizam dessa forma. Então, nós optamos por trabalhar com as casas que tinham pior condição de salubridade e conforto, que também estão associadas às questões de uso. Então, dessa forma, como a gente vai ter que trabalhar de forma dispersa, a gente acaba atendendo aos dois tipos de inadequação. Podemos seguir. E os casos de segurança vão ser tratados com orientação. Vai ser produzida uma cartilha e aí a própria equipe da prefeitura vai orientar. E essa aqui foi a devolutiva para as famílias, que aconteceu na última terça-feira à noite. Foi na própria Portelinha, fizemos essa. A equipe montou essa estrutura aí, foi avisado. Para as famílias participarem e foi anunciado, então foram anunciadas as famílias com prioridade de atendimento. Eu sei que eu estou com o tempo esgotado, mas eu queria só pedir para a Verônica falar um pouquinho como é que foi esse dia e os critérios de seleção, porque também aí os critérios também foram os critérios das casas comparados com os critérios sociais. Por favor, Verônica. Bom dia. Os critérios que a gente avaliou, né? Eu sou assistente social, Helena também, minha diretora, Raquel é arquiteta. Nós fazemos parte da coordenação de habitação da Prefeitura de São Cristóvão. E os critérios avaliados foram o maior número de membros em cada residência, a renda. Qual foi o outro? Então, o maior número de membros, a renda, a casa ser própria, que é um dos critérios. E ser acompanhados por outros programas, né, socioassistenciais de lá da prefeitura. Bom, aí a gente já aponta outras questões que a prefeitura vai precisar se atentar, né? Existem famílias que estão em situação de aluguel, mas fazer melhorias nessas casas poderiam colocar em risco a própria permanência das famílias nesses locais. Só que não são famílias que são enquadradas numa situação de ônus excessivo com aluguel, mas elas estão numa casa precária. Então, como que isso pode ser tratado por uma política pública? É mais aí um gargalo que a gente precisa observar. E o pessoal estava com muito receio de fazer essa devolutiva. Eles não queriam fazer a devolutiva porque estavam com medo da reação das famílias que não fossem contempladas. Mas ficou claro, né, e a gente viu na prática, o quanto a transparência e o envolvimento das famílias em todo o processo faz diferença. Foi apresentado o vídeo do pessoal do CAU do Rio Grande do Sul, de habitação saudável, como uma forma de explicar o que estava acontecendo ali e por que fazer melhorias habitacionais, que é algo muito novo. E depois a gente apresentou como é que foi o processo de elaboração do diagnóstico, o que a gente encontrou dos problemas principais, e aí então eles mesmos pediram para serem anunciadas as famílias. E aí todo mundo vibrou
com os nomes que eram colocados, porque eles realmente perceberam que eram as famílias que tinham maior urgência de atendimento. Então, a informação clara e transparente torna a relação muito mais fácil. A ideia... Podemos seguir. Então, aqui algumas fotos do programa de do levantamento... Gente, desculpa, eu estou extrapolando, perdão. Algumas fotos do levantamento que foi feito. Essa devolutiva foi na segunda noite e esses levantamentos aconteceram na terça-feira, no dia seguinte, que é o aprofundamento das informações das casas selecionadas. Podemos seguir. Então, o que a gente está tentando construir com a prefeitura, e que é o mais complexo, tentar construir essa lógica de uma política pública que seja de atuação permanente no território. Esses são princípios do arquiteto de família, de ter um foco na promoção da saúde e em gerar autonomia, a melhoria habitacional progressiva, né? A gente percebeu, por exemplo, que os orçamentos para as obras vão ficar muito altos. E isso pode atrapalhar uma política pública para atender em escala. Então, se a gente tem um escritório de atuação permanente e que vai trabalhando as soluções de obras aos poucos com as famílias, a experiência que a gente teve com o arquiteto de família em Niterói mostra que, aos poucos, as próprias famílias vão se organizando para poder dar continuidade às obras necessárias, né? Sabendo que tem assistência técnica para contar, né? Então, isso pode desonerar a prefeitura e garantir um atendimento mais abrangente. A ideia da equipe multiprofissional, ou, no caso da prefeitura, gestão intersetorial e atuação permanente vinculada ao território. Podemos seguir? Então, aqui foi o processo, né, da metodologia, o reconhecimento do território, a sistematização dos dados, e aí depois a priorização e seleção, que isso foi repassado para a prefeitura. Podemos seguir, vou correr. Aqui já são gráficos, já feitos pela equipe técnica da prefeitura, equipe de gestão. A partir do nosso banco de dados, eles já estão elaborando ferramentas para que eles mesmos se apropriem e possam se utilizar e multiplicar. Podemos seguir. Aqui também já é um material da própria gestão municipal, a partir dos dados coletados. Podemos seguir. Aqui um pouquinho sobre o perfil das famílias, né? Nós observamos que são famílias jovens, fomos surpreendidas por essa informação, muitas crianças, então tem aí o número de famílias por domicílio, o número de pessoas por domicílio, perdão, podemos seguir. Aqui as pessoas envolvidas, né, a equipe da prefeitura, do CAL, e aqui os próprios moradores, aqui a equipe social, junto com a equipe técnica que estava presente, e aqui os arquitetos que vão ficar responsáveis que participaram das capacitações e foram selecionados para a execução dos projetos detalhados e acompanhamento das obras. Podemos seguir. E ali uma fotinho de São Cristóvão, só para deixar o gostinho para vocês irem na visita de sábado. É o último? Desculpem, gente, perdão pelo tempo excedido.